Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Quem fala aqui é o corretor de César, da Ueta Gomes, corretor na Estância Turística de Biúna. Trago para vocês mais uma opção de compra, chácara de 1.000 metros quadrados, alimentação Poço Caipira, já tem o IPTU cadastrado nessa área já, valor de R$ 1.000 por ano. Estamos aqui menos de 6 km do centro da cidade de Biúna. O diferencial dessa chácara é que ela tem bastante plantações, bastante... uma área bem produtiva, pessoal, uma chácara bem produtiva. Aqui tem rede de internet na frente da chácara já também. Ela é toda já cercada de alambrado. Quem procura uma chácara com uma terra ótima para plantação. Estamos vendo aqui na chegada da chácara já. Esse pé de azaleia está com as flores bem com bastante vitamina. Você percebe que a terra é muito boa para plantio. A casa está lá no fundo. Falta uma pintura na casa. Tem espaço para fazer piscina. Chácara completa, pessoal. Próximo a essa chácara já tem comércio. Mais ou menos 1 km já passa o transporte público também. Já tem um projeto de água encanada nesse bairro. Estão vendo aqui a parte, ó. Vamos estar vendo a parte do pomar primeiro. Depois a gente vê a parte da casa por dentro, a parte interna. Tem uma plantaçãozinha aqui, tem umas flores na chegada aqui. Quem procura uma chácara para moradia, final de semana, um espacinho. A pessoa se aposentou e quer vir para o sítio, buscando qualidade de vida e sossego do campo. Então, para vocês, mais uma opção para vocês aí. Valor sugerido pelo proprietário, 280 mil. Estudamos quanto é a proposta no valor e à vista. Aqui na frente é para fazer um gramado aqui. Então, um monte de coisa, essa chácara tem potencial para ficar bem legal, pessoal. Bastante pé de banana, vai ter pé aqui de pêssego também. Plantação de mandioca, iame, tem bastante tipo de... umas terras, bastante planta surtida aqui nessa chácara. Estão vendo aqui, ó, tem um pêssego aqui, ó. Tamanhozinho do pêssego. O diferencial é que tudo que você plantar nessa terra vai produzir, pessoal. Aqui a documentação é contrato compra e venda, com origem. Vamos ver aqui a planta costela de Adão. Mais uma azaleia ali. Vamos ver aqui o pêssego com um detalhe. Só um sentido aqui a roça. Aqui vai ter na frente alecrim.
aqui é uma favorita também. Essa chácara fica localizada depois do centro da cidade de Ibiúna, a mais ou menos aí 70 km da Grande São Paulo. Aqui nesse lado aqui estão as plantações de rosa. Um bairro tranquilo, bastante morador que mora nesse bairro também. Esse bairro tem posto de saúde, escola. Um bairro bem desenvolvido aqui na região de Ibiúna também. Fica localizado no bairro do Tavares. Aqui na frente aqui tem outra flor diferenciada. Essa flor aqui é conhecida como flor de Natal. Daqui a pouco vai abrir flor nela também. Aqui laterais aqui vai ter uma plantação de mandioca. Essa terra aqui é muito boa para plantar milho, feijão. Aqui tem esse almeirãozinho aqui silvestre aqui da região. Um pé de rosa aqui diferenciado também. Aqui lateral já tem uma laranja aqui. Laranja peão, parece. Tem uma diferencinha, parece um peãozinho. Não sei o nome dessa laranja não, mas é legalzinho, ó. Percebemos que as plantas são bem verdes, tem bastante. Você vê que a planta com bastante saúde. Então a terra aqui para plantio. Tem que procurar algo aqui na região para plantar, fazer a rocinha. E tem um lugarzinho aqui para mexer com a terra. Aqui ainda tem um pezinho de abacaxi. Ali um pezinho de pepino também. Aqui vai ter umas couves, umas cebolinhas também. Seria como se fosse um hortinho aqui aberto. Manjericão ali na frente. Feijão de corda, tem ali uma parreirinha dele também. Mais um pezinho de laranja aqui, ó. Aqui só falta fazer um portão e pintar a casa, pessoal. Aqui, ó. Os pezinhos de mandioca também. Mais um pezinho de laranja aqui. Estamos vendo aqui mais uma plantação de mandioca aqui laterais. Os pés de banana aqui também. Aqui tem uns pés de banana nanica. Ali o povo está mostrando para vocês uns cachos legais que tem ali na frente. Aqui tem uns capim-santo aqui, ó. Isso para chá é muito bom. Além de ser medicinal, é um chá calmante também. Aqui tem espaço para plantar mais plantas aqui na parte de baixo. Aí, ó, quem valoriza esse visual aqui da roça, estamos aí com mais uma opção para vocês aí. Vamos estar tá aí no sentido já aqui para fazer uns cachos de banana criado aqui na frente, ó. Mais uns pés de banana, né? Tem mais uma laranja aí no meio ali também. O espaço aqui da chácara, 1.000 metros quadrados. Aqui laterais aqui tem bastante pezinho de aquelas pimenta cumari. Aqui, ó, tem pimentinha aqui. E os pezinhos de ame também lá na frente. Pimentinha bem apreciada aqui na região. Ali estão plantação de ame também na frente. Chegando aqui próximo aos cachos de banana desse lado também. Isso aqui dá quase na hora de cortar ele já para consumir. Tem mais plantação de mandioca ali na próxima lateral da casa. Tem pé de café também aqui.
Mais uns inhames laterais. O que mais tem é pimentinha aqui, pimentinha com mari. Então vamos ver aqui a adaptação de inhame também. Aqui esses inhames estão tá maior, já dá para já colher. A casa tem possibilidade de aumentar mais também, se a família for grande. Olha esse cacho de banana aqui, ó. Tem essa plantinha aqui que é o vaia, a plantinha silvestre, goiaba aqui também. Então, aí no sentido já a casa para a gente conhecer a parte interna da casa. Aqui tem umas florzinhas plantadas aqui na frente da varanda. Lá na frente da casa tem essa varanda também. Estão vendo que lá à frente da chácara vão estar girando já no sentido para conhecer a parte interna da casa também. Aqui na varanda tem um piso aqui, um piso marrom. Traz também questão da limpeza, fica legal também por ser sítio, piso branco suja muito. Aqui na frente já tem um azulejo aqui, imitando um tijolinho. Se dá uma pintura nessa casa, fica bem legal. Casa faz muito tempo que foi construída não, mais ou menos uns 3, 4 anos que foi feita essa casa. Tá entrando aqui na parte interna da casa, porta de acesso a acesso à sala. Bem espaçosa. Lá no fundo já tem o primeiro dormitório, banheiro social. Aqui falta colocar um forro também. Aqui tá o. Conhecendo agora o banheiro social. Aqui estamos vendo agora já o primeiro dormitório aqui dessa casa. Passando pela sala aqui, vamos estar sentindo a parte da cozinha. Tem outra porta que leva à lateral da casa. Tá o espaço da cozinha. Na parte da cozinha aqui, já vamos conhecer a parte lateral da chácara, para a gente já finalizar o vídeo dessa chácara aqui. Espacinho aqui da cozinha. Aqui laterais aqui já tem o poço caipira. E tem mais uns espaços aqui de plantação. Aqui vai ser pezinho de café. Os mamãozinhos ornamentais também. Aqui ó, tem um pezinho de café aqui, ó. Florezinhas aqui, bem legal também. Essas margaridas, tem uns florezinhos branquinhos aqui que nem sei o nome dela. Aqui tem um pezinho de mamãozinho ornamentais. É só de enfeite, né? De pé de açafrão aqui laterais, mais um pezinho de mamãozinho aqui, mamãozinho ornamentais também. Tem todo a cidreira, aqui tem pé de boldo, abacate, tem mais um pezinho aqui de jabuticaba, cororau também ali no canto. Chacrinha é bem surtida, tem bastante plantações nela aqui.
Tem uns pezinhos de acerola aqui na frente, ó. Vou pegar um aqui para vocês verem. Aqui na frente já temos pezinho de cororau. Câmera tremeu um pouco aqui. Aqui, ó, os pezinhos de cororau aqui também. Aqui na frente vai ter um pezinho de limão rosa. Mais os pés de banana aqui na parte de baixo também. Visual incrível, pessoal. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo. Qualquer mais informação, estará à disposição pelo nosso WhatsApp, nossa página Oita Gomes. Tirar todas as dúvidas de vocês. Deus abençoe vocês. Uma ótima semana. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.